Um homem foi preso suspeito de comandar um grupo que invadia e roubava asilos de dois bairros da capital. Uma funcionária que trabalhava nas casas de repouso é investigada por repassar as informações das vítimas à quadrilha. O carro para na porta da casa de repouso por volta das 6 da manhã. Poucos minutos depois, o homem mais um menor saem com os produtos roubados. Um outro adolescente estava no veículo. De acordo com a Polícia Civil, Raimundo Antônio Batista de Brito, de 26 anos, entrou armado nas instituições. Além de levar dinheiro, celulares e TV, ele é suspeito de agredir um idoso. Um dos pacientes tentou reagir aí ao roubo, né? E foi agredido, empurrado, caiu ao chão aí com a conduta do autor. As investigações mostraram que Raimundo foi auxiliado por uma cuidadora de idosos que trabalhava nos locais. Segundo a delegada, a mulher é Lívia da Silva Bavosi. Por enquanto, a justiça negou o pedido de prisão dela. A polícia diz que, além do carro usado no crime ser dela, a mulher passou informações bem específicas para Raimundo, com quem teve um relacionamento. Ao render os pacientes e os funcionários, pediu que tivesse acesso às bolsinhas, que são os termos utilizados aí para a guarda dos pertences dos pacientes, ou seja, ele já conhecia aí as regras das casas. Os crimes aconteceram nos bairros Santa Amélia e aqui no Nova Floresta. De acordo com a Polícia Civil, a cuidadora de idosos, que auxiliou o principal suspeito com todas as informações, trabalhava como folguista nessas duas casas e também em outras 6 instituições, que, segundo a delegada, seriam os próximos alvos dos criminosos. Raimundo foi preso em casa, em Santa Luzia. A polícia diz que ele não trabalha e é sustentado pela mãe, que é idosa. Ele nega envolvimento nos crimes. Eu não roubei, não. Um motivo de inquérito, eles estão fazendo a investigação corretamente, eu sou um suspeito, eu estou agindo corretamente junto com eles.